Bem-vindos! Estamos aqui de volta com Laura Bow no começo do ato 4, que, né, tinha dado aquele negócio lá que a gente avançou muito rápido pro ato 5. E... peraí. Pra cá. Tá. E, ó, o candelabro indo. Opa, cuidado! Eu já tava usando de novo, eu já podia cair. Né? Lá, cuidado. Vamos pra cá. Vou tacar. Não passar por aqui, né? Que o candelabro tava dando chilique. Pra cá. Ok. E aqui os negocinhos das peninhas que ficou. Ah, você tá aí, Gibbs? Ei! Gibbs. About Colonel. Deixa eu fazer meu trabalho, senhorita. Ah, safado. Espero que ele não tenha destruído as provas de outros. Eu acho que era aqui, né? Pra cá. Dasha. Aqui, as coisas parecem muito suspeitas. Você pode ver os negócios aqui, ó. Um recorde. Um negócio quebrado. Ups, anda pra cá, saco. Aqui, você tá vendo um negócio de footprint. Aqui, você tá vendo os negócios de um. Né? É. Take record. Ok. Look mug. Look carpet. Look boa. Você não vê nada de especial, cara. Look foot print. Moody. Look mud. Tá, deixa eu ver agora. Inventory. Poker, monóculo. Deixa eu ver. Olha o Jeeves aí. Monocle on footprint. Caceta. Use monocle footprint antes que ele limpe tudo. Antes que ele venha, use monocle in carpet. Bosta. Olha, já limpou tudo, safado. Deixa eu salvar aqui. Salvar. Ato 4, parte 2. Vou até tocar uma musiquinha aqui. Wind up piano. Up, caceta. Wind up piano. Acho que é praticamente a mesma música, né? Agora não pense que você me engana, gente. Cadê você? Cadê você? Não tô destruindo as provas assim do nada. Ask Fifi about Jeeves. He is not this. How you say being business? Hã? Is he not this? Não é ele que, como não é ele que, como eu diria, fica de joelhos. Eita ferro! Ask Fifi about Colonel. Tudo que Henry precisa é alguém que se importe com ele. Ele está rodeado de pessoas que só querem ele morto por causa do dinheiro dele. Ask Fifi about Sally, a colega dela, cozinheira. Ela só cuida da própria vida. Ask Fifi about
Rudy, o que você acha daquele safado? Rudy é muito assustador, eu não gosto dele perto de mim, ninguém gosta. Ask Fifi about Ethel. Oh, a Madame Ethel é bem bêbada, não é? Ask Fifi about Gloria. Eu não, eu acho que ela não gosta de mim. Algumas vezes ela me dá uns olhares meio esquisitos. Lilian, eu sei que ela é sua amiga, Mademoiselle, mas eu não gosto quando ela está por perto. Vou perguntar sobre o advogado, Clarence. Eu não gosto dele, não gosto nem um pouco. Ask about Gertie, né? Bom dia, ela é uma mulher muito vil. Ask she about. Era, né? Que ela morreu. Faltou quem? A Lilian. Faltou o doutor, né? Wilbur. Wilbur é engraçado, é um engraçadão, não é não? Se você diz. Ask Fifi about Fifi. Eu não gosto de falar sobre mim mesma, mademoiselle. Ninguém gosta, né? Give Polly Cracker. Ah, eu vou ensiná-la. Ela não pode terminar comigo. Ah, isso eu já tinha visto. Eita, ela foi embora. Calma, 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 calma. Não vão fugindo assim, não. Não pense que vão fugir da minha investigação. Ato quarto, parte 3. Acham o quê? Estão pensando o quê? Pra onde eles podem? Eu preciso tomar cuidado pra não, né? Será que estão na cozinha? Não. Será que ainda tem café? Look into pot. Ainda tem um pouquinho de café. Precisava esquentar. Ó, o assassino ali, ó. Vou pegar, vou pegar, vou pegar ele. Tava aqui em cima, né? Tá achando o quê? Que eu tenho medo? Eu sei que é um jogo da serra, mas eu não tenho medo, não. Ixi, ó, o tempo passou. E o Rudy foi pra cá, né? Cadê você, Rudy? Rudy! Ask Rudy. Talk Rudy. Ei, Rudy! Alguma coisa está errada, eu consigo sentir. Eu não entendo o que está havendo aqui. Onde está todo mundo? Eu tentei avisá-lo, mas ele não parece estar prestando atenção em. Você tenta avisá-lo? Parece que ele não tá prestando atenção em você. Eu tento avisar. Ô, gente, a galera tá morrendo. Vocês estão sabendo? Aliás, o cadáver do Clarence estava aqui, né? Meu Deus. Parem de ser um bando de bêbados. É claro que desapareceu, né? Cadáver do Clarence. Não, do Clarence não, perdão, do Dr. Wilbur. Era ele que tava morto ali, às vezes eu confundo. Quem já morreu foi primeiro a cunhada.
Primeiro foi a cunhada, depois quem mais? Ah, tá, não tem nada aqui no coisinha. Vamos pra cá então. Oi. Talcelli. Ei, senhorita Laura. O que você tá fazendo aí? Só tá dando uma. Olá? Ask about Gloria, que desapareceu. A senhora Gloria não é muito diferente da mãe dela, só mais jovem. Eita, olha o Clarice aqui! Oh, não falei? Tá vivo? Leve seu talk. Clarence. Clarence não está com muita vontade de falar. Oh, meu Deus do céu. Calma. O tempo tá passando muito rápido. Ah, eu salvei aqui. Deixa eu salvar mais um novo salvamento. Ato 4, parte 4. Ele tava indo nessa direção, né? Veio pra cá. Cuidado com o jacaré. Ô, onde é que você tá indo? O que é isso? Glória está deitada perto do negócio do gazebo. Uma clara inspeção mostra que alguém a estrangulou com o próprio negócio de boa. Não, não é disso que eu quero. O engraçado a frase que colocou aqui. Apesar de estar um pouco acabadinho, o gazebo parece muito convidativo. É, tô vendo. Sir Hersh Gloria. Você não está perto o suficiente. Hersh Gloria. Nervosamente você vê o cadáver dela. Ela foi estrangulada com a própria. Luke Glória. Tá, foi estrangulada. Luke Boa. Tá. Tem um nó ao redor do pescoço dela. Take Boa. Não? Tá muito amarrado. Use Monocle on Gloria. Take Feeder. Você não pode pegar isso. Caceta. Ei, vem cá! Ei! Vem cá! Você aí! Ah, agora a briguinha deles que a gente viu lá. Sai da minha frente, babaca! Não, você sai da minha frente! Ora, por que você não. Seu chiliquento! Não mexa comigo, cara! Pode cair fora do meu caminho! Isso não é a última vez que você ouviu falar de mim, Rudy! Você vai pagar por isso! A banana! Ei! Sumiu já, desgraçado! Ok. Acho que essas são as cenas mais importantes do capítulo. Eu ainda. Cara, eu preciso pegar a porcaria do. Deixa eu ver se consigo abrir uma porta aqui. Open door. Consegui. Olhar bonecas. Tem várias bonecas andando por aí. É, elas. Você fica imaginando que é que costumava ouvi-las. Tem um pôster ali. Luke pôster. Aqui, ó. Uma mesinha. Um ursinho. Tá. Tá bom, tá. Salvar, né? Antes que. Ok.
Ah, peraí, já sei. Eu tô com um negócio aqui que eu posso usar no poço. Que é o crank, aquele negócio lá. Pra cá, né? Look well. Look into well. Use crank. O que você quer fazer com o crank? Use crank on well. Acho que é melhor pull rope. Winch up well. Não, eu quero. Tá vendo isso aqui, ó? Esse que eu quero. Tá vendo isso aqui, ó? Tá entendendo isso aqui, Jô? Inventory. Ah, e se eu fizesse? Peraí. Use oil can on well. Não? Não. Qual que é o nome que se dá pra. Use rope. Turn. Crank. Ah, finalmente! Só isso? Tem um velho. Tem um velho. Ia falar barril, não, tem um velho balde que mal segura água. Look. Look well. Bucket. Take bucket. Ele pertence ao poço. Inventory. Look into book well. Look into book. Nossa, peraí. Look well. Look bucket. Nossa, bucket. Look into bucket. Ah, tem água. Put hand on bucket. Tem outra forma de dizer isso? Look into water. Tá, um monte de. Tá, coisinhas de. Ah, não é no chão, tô olhando. Look into bucket. Look into bucket water. Como que fala? Esvaziar. Qual que é a palavra que usa para esvaziar? É, empty. Bucket. Não? Eu escrevi, acho que eu escrevi. Empty. Nossa! Eita ferro!
Caramba! Eu acho que se você mexer o empty, ele não vai. Tá bom. Drain out water. Não. Throw water. Ah, caceta! Turn bucket. Look. Deixa eu ver, inventory. Ai, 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 ai. Tem alguma coisa que eu tenho que fazer com esse negócio aqui. Deixa eu só dar uma pensada. Peraí. Sei lá, put. Porque esvaziar seria. Você vai empty ou drain out. Ou draw. Nossa. Ou jogar a água fora. Deixa eu pensar. Tá. Aqui. Parece que na verdade a importância disso aqui vai ser outra. Vamos ver se eu consigo fazer um negócio diferente aqui, então. Já tá salvo, né? Aqueles minutos finais. Vamos tentar aqui de novo. Print up. Oh, caramba, qual que era a frase que eu já esqueci? Wind up crank. Não. Então, na verdade, isso aqui poderia ser uma possibilidade de encontrar um dos cadáveres. Seria nesse poço aqui, mas pelo visto assim não vai dar. E aí a ceninha. Tá, quem se importa? Vamos ver de novo, vai, que é legal ver esses dois se bater. Não, não vou ver. Bom, basicamente o que eu tava dando uma olhada é que a importância do. Eita! Oh, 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 oh! Eita! Supply. Chuplin. Talk. Jeeves. Tô culpado, até tô vendo. Talk. Fifi. Eu tô com muita pressa pra terminar isso. Ah, tá. Não tenha pressa, não. Ok. Enfim, basicamente. O negócio do poço seria só uma forma de você descobrir um dos corpos. Mas aí precisaria de uns negócios específicos para acontecer. Enfim. Tá bom, fiquem aí de boaça. E que agora, deixa eu ver, eu já dei o como fala? Já dei o biscoitinho pro Polly, já descobriu cada. Eita! Agora o ato 5. Agora sim! Que a gente veio correndo. Meia. 11 horas. Nossa, aí. Vamos inteiro, vai. Já que a gente tá aqui mesmo. Uma. Duas. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11.
Que bela coleção de armas o tio Henry tem. Eu fico imaginando. Oh, Laura, você que me assustou. Te assustei? Ah, não dá nem pra falar com ela. Talk, Lilian. Você me deixou surpresa, Laura. Você está se mantendo ocupada ou se tô? Sally gosta de cuidar de si mesma, mas ela tem um bom coração. Rudy nunca trabalhou um dia na sua vida. Ele trabalha. Ela acha que ela vai falar as mesmas coisas. Ask about seu tio. Eu acho que alguém está jogando o tio contra eu. Alguém deve ser alguém próximo. Bom, não, fala sobre mim. Como eu saberia? Não, melhor. Tell about Gloria. Eu já falei pra você, Lara. Não tem nada ali. Ask about a sua mãe, Ethel. Por que você se importa com a minha mãe? Eu não quero falar sobre ela. Ask about Jeeves. Eu acho que tem alguma coisa entre Fifi e Jeeves. O tio Henry estaria muito interessado em saber disso, pode ter certeza. Ok. Nossa, tem uns gritos aqui perto, desculpa. Não quero discutir a tia Gia. O que que você estava vendo aqui, então? Ah, peraí. Inventory. Show record. Não quero olhar para isso. Show cane. Eu tenho certeza que essa é a bengala do tio Henry. Por que que você tá carregando ela para lá e para cá? Eu a peguei ela de passagem. Só pode se dizer que é isso. Inventory. Show monóculo. E aí? Handkerchief. Show handkerchief. Peraí, calma. Handkerchief. Show handkerchief. Parece familiar. Ah, é? Bom, o que que você estava vendo aqui? Look armoire. Look inside armoire. Fique longe disso, Laura. Essas armas pertencem ao meu tio. Como eu saberia disso? Tá certo. Deixa eu então. Né? Ok. Ok. Agora a gente vai começar o ato 5 apropriadamente. Nossa, deu uma parada de repente. Eu achei que. E aqui é um armário fechado, né? Mas poderia rolar uma tretinha aqui. Tá tudo na paz do senhor? Aqui também. Tudo na paz, nosso Senhor. Vamos vir para cá.
também aqui. Eu acho que talvez não vá acontecer mais muitas coisas na casa, porque tá todo mundo dando rolê lá fora. A única que ainda tava na casa era a Glória, ouvindo lá os discos dela até ser enforcado. Ah, você tá aí, tio? Opa! A Lilian também! Vai ter treta. Mas, tio, eu não entendo. Como é que você pôde. Laura, o que que você tá fazendo aqui? Opa! Eu vou ter que espionar vocês então. Move our money. Um negócio de charuto aqui embaixo. Smell. Tem um pequeno aroma de. Take cigar. Não tá perto o suficiente, nossa. Take cigar. Look eyes. Por que você tá me tratando assim, tio? É, você não se importa como eu me sinto? Eu não me importo mais pra você? Eu não importo mais pra você? Você importa para mim da mesma forma que todo mundo mais importa, nem mais, nem menos. Mas eu não entendo, eu pensei que eu era especial, eu pensei que você se importava comigo mais do que por Glória ou Rudy e qualquer um dos outros. Você está certa, você poder pensou isso, mas você estava errado. Quando eu vim aqui visitar o senhor, você era como um pai para mim, como você pode ser dessa forma agora? Eu tenho que você tenha confundido as coisas, Lilian. Eu estava apenas tentando ajudar a minha irmã, só isso. É, para mim, você sempre foi a filha insegura e mimada dela. Eu não quero mais ouvir nada disso. Você está mentindo para mim, tio. Alguém está por trás disso. Eu sei que está e eu tenho a intenção de descobrir quem é. Au revoir, tio Henry. Peraí. Ah, já sei. Use monocle on cigar. Mas eu acabei de fazer. Use monocle on cane. Ah! Quanto que eu vou poder usar essa porcaria de monóculo? Que eu não consigo usar nunca essa porcaria. Talk colonel. Show cane. Você não tem nenhuma reação. Show cigar. Você tem não nenhuma reação. Safado. Ato 5, parte 2. Cadê a Lilian? Será que ela tá aqui? Não tá. Olha o candelabro. Quer ver que eu vou pegar os dois na. Ah, eu achei que ia pegar os dois no flag daqui. Eita! Oxi! Oxi! Ó a musiquinha! Look! Fifi deve estar pronta para ver alguém muito especial. Ela está realmente se arrumando bem, né? Parece muito bonita. É, você não deveria estar aqui, mademoiselle. Esse é o meu quarto privado. Ok. Calma aí. Safe. Aqui, pronto. Dê ela essa bengala de volta ao R. Show cigar. Ah, sim, esse é o negócio do Henry. Inventory. Show record.
Não poderia me importar menos. Inventory. Hand Care Chef. Show Hand Care Chef. Não é familiar para mim. É, pergunte a Madame Prune. Aitel. Ah, será que é o coisinho da Aitel? Da mãe, né? A mãe bêbada lá. Ok. Então, porque eu tava vendo o Jeeves todo se preparando lá pra noitada, aquela hora. Olha só, vamos ter mais uma conversinha aqui. Talk Florence. Oh, olá, jovenzinha, Laura. Tell about Gloria. Você está indo longe demais com essas histórias, jovenzinha. Show hand care chief. Nunca vi isso antes. Show Kane. Mas parece o negócio do coronel. Show cigarro. Será que não é o seu, não? Você também fuma? Esse não é o meu cigarro. Seu cigarro não, meu charuto. Show record. Show record. Isso não me interessa. E aí? Ok. Será que ele vai conversar com o papagaio? Senti um pequeno aroma de perfume. Smell. Sniff, sniff. Faltar o Clarence bebendo sozinho. Puxa, acho que eu perdi uma oportunidade de ver a Ethel conversando com o papagaio, porque ela tava conversando com o papagaio. Orra! Puta, tá indo rápido esse ato 5 também. Precisa tomar cuidado pra não atropelar os acontecimentos. Look, Rudy. Ele está tomando um cafezinho e comendo uma torta. Talk, Rudy. Ah, Laura, você ainda está acordada? Está ficando muito quieto aqui. Todo mundo já deve ter ido para a cama. É, para a cama perpétua. Ask for a pie. Eu quero um pedaço. Se você quiser, apenas vai e pegue. Me dá um pedaço de torta aí. Você não tá com fome agora. Peraí, deixa eu... Calma, esse ato 5 também tá meio rápido. Ato 5, parte 3. Eu vou contar sobre a Glória. Você não vai me fazer acreditar nessas histórias dessa vez. Tá bom. Show Monocle. Não quero olhar. Show Kane. Esse é o negócio. Tá. Show Cigar. Isso parece o charuto do tio. Mas joga isso fora. Show Hand Care Chef. Hand Care Chef. Show. Parece só um guardanapo pra mim. Tá bom. Pô, cadê as tortas? Deixa eu pegar um café então. Look into pot. Ah, é, eu não. Você não gosta de nada também? Porra. Não gosta de café, não gosta de licor, não gosta de porra nenhuma.
open. Jeeves está ficando pronto para alguém especial. Ele tá realmente está todo, né, ajeitando a aparência. Olha só. Ó. Você vê um lindo buquê de flores na cama do Jeeves. Você está sentindo que you have a feeling you know who will be recipient. Você acha que sabe quem vai ser a dona dessas flores? Claro que eu sei. Eu! Não pertencem a você. Dane-se! Ó, tá até escovando os dentes! Não você de novo. Oxi. A animação dele se arrumando vai completar ou tem que sair arrumando o cabelo? Não, acho que é só em turno, só vai. Talk about Fifi. Você não tem nenhuma resposta. Essa animação agora tá em loop. Peraí, deixa eu só salvar, no dia das dúvidas. Ato 5, parte 4. Será que a minha amiga tá na casinha de bonecas aqui? Open door. Não, a mesma merda. Não tem nada aqui. Aqui é o celeiro ou é... Essa é a... Peraí! Eita ferro! A Ethel foi acertada na cabeça e morta. Alguma coisa terrível está havendo aqui. Não brinca! E você de repente sente um arrepio passando pelo seu corpo de forma ominiciosa. Ah, agora? Look, Ethel. Parece que ela foi atingida fatalmente na cabeça. Search, Ethel. Você não tá perto o suficiente. Caceta. Ó, aqui tá perto o suficiente. Você vê, ela foi morta por um golpe na cabeça. Só isso? Mais nada? Só isso? Não consigo ir pra lá. Ok, então... Isso aqui é alguma coisa? Opa, tô vendo umas... tô vendo umas... Salvar... Tô vendo umas pegadas ali. Tá. O que que tem aqui?
Ah, tem uma. É um rolling pin. Take rolling. Uma. É um negócio de fazer bolo. Qual o nome? Esqueci. Ah, já sei, já sei. Use monocle con rolling pin. Tô vendo que esse monóculo tá sendo inútil aqui. Quem será que bateu na. Na Etel, será que foi a cozinheira? Pra cá, né, a casinha dela. Nenhum cadáver da Glória aqui, ótimo. Lugar aqui que eu deixei a fonte ligada e ainda está ligada, ótimo. Knock door. E aí? Show rolling pin. Show rolling pin. Isso não me interessa. Ah, não? Show. Ah, enfim. Acho que não é por esse caminho aqui agora. Eu acho que agora, sabe o que eu vou fazer? Eu vou é dar um biscoitinho lá pro bichinho. Queria entrar pelo outro lado, mas tudo bem. Ainda tá comendo a torta aí? Ó, assassino ali passando. Vou dar um biscoitinho pra ele, se você não se importa, Clowns. Give cracker to Polly. Jeeves, me beije de novo. Ah! Eita ferro. Vou falar pro Clarence. Ele não tem nenhuma resposta. Jeeves. Ok. E aqui também já limpou todas as cenas do crime. O cara aqui não tá mais aqui, professor. Professor não, o cara no. Eu quero muito essa arma aqui para me proteger, sabia? Oh, o assassino passando de novo. É.
Vamos subir. Na verdade, esse aqui, na verdade, é só a biblioteca, né? O estúdio do Henry. É lá em cima. Estúdio não. É, tanto o estúdio quanto o quarto do Henry. Aqui. Oh, errei o quarto. É aqui. Aqui, de novo. Agora sim! Meia-noite, ato 6. E a cadeira de roda abandonada ali. Um, dois, três. A cadeira de roda tá vazia no centro do quarto. E não tem elevador nenhum. Você não vê um elevador, só o buraco do elevador. Ok, então vamos salvar. Ato 6. A gente continua no próximo. Até mais.